Para falar sobre turismo em Israel, vem agora a Sheila Bromberg, a nossa correspondente do quadro Uma Brasileira em Israel. Shalom, shalom, olá Rude, olá meus amigos do Shalom Brasil. Dessa vez vamos dar uma passeadinha em Aco, uma cidade especial ao norte de Israel. Reconhecida pela Unesco como Patrimônio da Humanidade, visitar Acre ou Aco significa viver uma experiência, viajar pelo tempo. Trata-se de uma pequena cidade com uma grande importância histórica. Passou por várias mudanças de nome. Na Bíblia, a cidade é referida como Aco no Antigo Testamento e como Ptolemais no Novo Testamento, mas foi na Idade Média que a cidade esteve no centro de grandes eventos da humanidade, já com o nome de Acre. Era um importante porto na Galiléia, povoado desde o período fenício. Como era comum na época medieval, a cidade era cercada por muralhas e durante os séculos XVIII e XIX ainda receberia mais fortificações. Na Idade Média, a cidade foi referência nas disputas religiosas pelas terras do Oriente. Cristãos e muçulmanos rivalizavam-se para deter o controle da chamada Terra Santa e, assim, assumir o controle sobre Jerusalém. A cidade de Acre viveu intensamente as disputas medievais no Oriente, mas principalmente destaca-se seu papel como capital do Reino de Jerusalém. Também chamada de São João de Acre, serviu de fortaleza para várias cruzadas, porém foi sede do reino cristão no Oriente durante algum tempo. Cidade muito antiga e maravilhosa, possui muitos locais notáveis, incluindo os vestígios do período helenístico romano, bem como estruturas dos períodos das Cruzadas e do Império Otomano. Muito mais do que uma maravilha histórica e arqueológica, Aco também tem coloridos mercados, museus, praias, instalações de esportes aquáticos, porto de pescadores, marina, restaurantes, hotéis e pitorescos festivais anuais, entre outras coisas especiais. A fascinante herança histórica da cidade, sua mistura rara de Oriente e Ocidente, seus vislumbres autênticos do passado e seus vestígios únicos de diferentes culturas, fizeram de Aco uma das mais importantes cidades do mundo. Visitar Aco é encontrar grandes referências da Idade Média, já que a cidade se manteve até os dias de hoje exatamente como era na época, simplesmente imperdível.
Se você quer conhecer Israel, entre em contato comigo pelo Facebook, pelo Instagram ou pelos meus e-mails sheila.brom.12@gmail.com ou sheila@amaral-tours.com. Talvez eu possa lhe ajudar.